Amiga, essa louca, esse negócio de ficar com um não dá certo não. O negócio é ficar com 7. Eu arrumei um príncipe encantado, tudo me dava, mas estava disfarçado. Só me usava e abusava da coitada, mas me cansei e agora eu vou pra casa. Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Som de metrô. Eu arrumei um príncipe encantado, tudo me dava, mas estava disfarçado. Só me usava e abusava da coitada, mas me cansei e agora eu vou pra casa. Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Agora eu tô completa, preparada pra rolé. Tomar um Johnny Walker hoje não dá pra quem quer. Agora eu tô completa, preparada pra rolé. Beber com as amigas só paro quando eu quiser. Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Som de metrô. Agora eu tô completa, preparada pra rolé. Tomar um Johnny Walker hoje não dá pra quem quer. Agora eu tô completa, preparada pra rolé. Beber com umas amigas só paro quando eu quiser. Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Agora eu vou usar a teoria da Branca de Neve. Pra que ficar com um se eu posso ficar com 7? Pense na teoria boa, menino. Com 7. Eu vou pra casa, agora eu vou.